Olá! O Ministério da Saúde promoveu, por meio do Sistema Único de Saúde, um mutirão de cirurgias ortopédicas em várias regiões do país. A população de municípios em São Paulo, Rio de Janeiro, Paraná, Rondônia e Pernambuco pôde acompanhar a atuação do Ministério nos procedimentos cirúrgicos e também dos pacientes depois da cirurgia. Veja como foi. Bom dia a todos os profissionais de saúde, a todos os usuários, a todos os gestores que estão nos acompanhando. Nessas atividades simultâneas no dia de hoje, onde marcamos esse grande esforço do Sistema Único de Saúde, a colaboração do Ministério da Saúde com secretários estaduais, secretários municipais, direções de hospitais, médicos, médicas, profissionais de saúde, para reduzirmos o tempo de espera das cirurgias de ortopedia em todo o nosso país. Eu quero começar me explicando, eu estava absolutamente programado para estar hoje no Estado do Paraná e no Hospital dos Trabalhadores, no Hospital do Trabalhador no Paraná, junto com a Secretaria Estadual, a Secretaria Municipal de Saúde e a Direção do Hospital. Só que a Presidenta Dilma marcou, daqui a pouco começa um ato aqui em Brasília, num tema que tem tudo a ver com as cirurgias ortopédicas, que é o encerramento da Semana do Trânsito, da preocupação das ações de prevenção aos acidentes do trânsito. Terá um grande evento aqui, junto com a FIA, a Federação Internacional de Automobilismo. Nosso campeão Emerson Fittipaldi, é, artistas que querem se mobilizar para esse tema, que nós sabemos que impacta tanto nas cirurgias ortopédicas. É, vários dos nossos profissionais sabem que o Brasil vive quase com uma verdadeira epidemia de acidentes de moto e de carro no nosso país. No ano de 2010, pela primeira vez, ultrapassamos mais de 40 mil óbitos decorrentes de acidentes de carro e de moto, mais de 145 mil internações. No Sistema Único de Saúde, decorrentes de acidentes de carro e de moto, e que boa parte desses casos são exatamente cuidados pelos nossos ortopedistas e acabam ficando situações onde a pessoa acaba tendo uma deficiência física por um tempo transitório, ou às vezes até permanente, exigindo novas cirurgias ortopédicas. Só para cada um ter uma ideia, só no ano de 2011, no primeiro atendimento, na primeira internação, foram investidos 200 milhões de reais pelo Sistema Único de Saúde decorrentes das situações de acidentes de carro e de moto, sem contar os custos, do investimento que nós fazemos é, por situações que as pessoas ficam com deficiências ou transitórias ou até permanentes. É, muitas pessoas ficam com deficiência física permanente, tem que usar hortes e próteses. Inclusive para as pessoas que usam hortes e próteses, para os seus profissionais de saúde que recomendam é, esses procedimentos. Hoje também tem uma novidade que nós assinamos hoje pelo Ministério da Saúde, uma portaria que cria um recurso específico para custear a manutenção, adaptação das hortas e próteses para as pessoas com deficiência. Hoje é o Dia Nacional da Pessoa com Deficiência e essa portaria, mais esse investimento, faz parte do Plano Brasil. É possível viver sem limites, viver sem limites, que envolve o um conjunto de ações para as pessoas com deficiência. Eu quero Saudar cada um dos nossos colegas que estão aí é, nos estados, começando pelo estado do Paraná, no Hospital do Trabalhador. Vou dar uma grande saudação ao diretor técnico do Hospital do Trabalhador, Dr. Alain César, que conduziu. Quero agradecer profundamente, Dr. Alain. Fico devendo um aí do Hospital do Trabalhador. Vou acompanhar daqui as atividades, aqui através do link da NBR, nos estudos da NBR, até começar o ato com a presidenta. Mas quero agradecer profundamente toda a mobilização feita nessa semana aí no Hospital do Trabalhador. É, o resultado das cirurgias, inclusive sabemos que nós teremos casos hoje de, de cirurgias em crianças que nasceram com deficiência, portanto, mais um ato importante no Dia Nacional da Pessoa com Deficiência. Quero saudar aí no Rio de Janeiro os nossos colegas, em nome do Dr. Isnar Castro, que coordena toda a parte de cirurgia ortopédica no estado do Rio de Janeiro, saudar o João Marcelo, que está representando o Ministério da Saúde aí. Saudar o prefeito de Paraíba do Sul, o Dr. Gilberto da Silva Leal. Eu conheci o Dona Lindu, já visitei, fui junto com o Sérgio Cortes. Ontem eu estava com o Sérgio Cortes no Estado do Rio de Janeiro, inaugurando mais uma Upa 24 horas. Sei do trabalho importante do Hospital Paraíba do Sul, do Hospital Dona Lindu, já é o segundo que mais opera cirurgias ortopédicas, já assumiu a ponta no Estado do Rio de Janeiro. E eu quero dar uma boa notícia para vocês, porque hoje aqui no Ministério da Saúde nós assinamos a portaria que credencia que habilita o Hospital Dona Lindu para os procedimentos de alta complexidade em cirurgia ortopédica. Até esse momento, vocês custeavam todos esses recursos, os cirurgias ortopédicas de alta complexidade, com recurso só do Governo do Estado e agora o Ministério da Saúde vai apoiar cada um de vocês nos procedimentos de mais alta complexidade. Quero só dar lá em Rondônia o Dr. Geraldo, que é o diretor-geral, do INTO, nosso colega do Ministério da Saúde, que está no estado de Rondônia, junto com mais seis ortopedistas que coordenam o projeto Suporte do INTO, que faz mutirões, apoia mutirões, apoia esforço de estruturação para cirurgias ortopédicas em estados que ainda não têm isso consolidado. Nós estamos com uma grande ação no estado de Rondônia desde o ano passado. Essa semana, o doutor Geraldo, com mais seis ortopedistas, estão presentes em Rondônia. Nossa equipe acompanhou de perto também, a equipe do Ministério filmando, acompanhando essa ação do projeto de suporte no Estádio Rondônia, em Porto Velho. E além do Dr Geraldo, saudar o Gilvan, que é o secretário estadual de saúde de Rondônia, que está aí junto conosco. Em São Paulo, no Hospital das Clínicas, da Faculdade de Medicina da Universidade de São Paulo, a minha, a minha casa, quero fazer uma saudação especial ao professor Jorge dos Santos Silva, nosso querido professor que dirige é, o chefe do Corpo Clínico do IOT, no Hospital das Clínicas, a grande referência de cirurgia ortopédica pelo volume e pela complexidade das cirurgias ortopédicas em todo o país. Saudar o professor Giovanni Guiduccieri, que está junto ao nosso secretário estadual de saúde, professor também da Faculdade de Medicina, e o Fogolin, que é o coordenador de, das ações de média e alta complexidade aqui do Ministério da Saúde, que coordena as ações do esforço de redução do tempo de espera para as cirurgias. E é aluno dessa faculdade de medicina também, foi ex-aluno da faculdade de medicina. Então, um grande abraço a todos aí no HC. É, é, parabéns aí por participar dessa ação nacional. E em Caruaru, no estado de Pernambuco, quero fazer uma saudação especial à, à CIDA, que é Maria Aparecida de Souza, que é a secretária municipal de saúde de Caruaru, e ao Eider, que é o diretor de atenção básica. Em Caruaru, nós estamos mostrando em conjunto dessa ação nacional um componente importante. Em é, toda a linha do cuidado das pessoas que precisam de cirurgias ortopédicas, que é a atenção domiciliar, a internação domiciliar, a, continu a continuidade dos cuidados, saindo precocemente do hospital, com isso indo para um local mais humanizado, perto da família, com menor risco de infecção hospitalar e liberando lei também nos hospitais, para que a gente possa reduzir o tempo de espera, reduzir as filas de cirurgias ortopédicas. Então, lá em Caruaru, a nossa equipe está na casa de um paciente que é acompanhado pelo melhor em casa que pela existência do melhor em casa programa do Ministério da Saúde em parceria com os municípios os médicos equipes de enfermagem equipamentos vão para a casa da pessoa com isso ela sai mais rapidamente do hospital e tem em casa o conforto do lar e a segurança do hospital é um grande abraço a cada um de vocês dizer que essa ação de hoje ela ela reforça aquilo que nós estamos fazendo desde o ano de 2011. É uma ação que reforça o anúncio dessa, dessa grande é, cooperação entre o Ministério da Saúde, secretarias estaduais e municipais, para reduzirmos o tempo de espera das cirurgias ortopédicas em todo o país. Desde o ano de 2011, o Ministério da Saúde criou um incentivo específico para apoiar estados e municípios para que realizem mutirões como esse identifique hospitais filantrópicos, hospitais privados ou mesmo na área dos seus hospitais públicos, se existe capacidade ociosa nos centros cirúrgicos, nos leitos que podemos otimizar, realizar cirurgias de fim de semana, em terceiro período, ações concentradas como essa para reduzirmos as filas e o tempo de espera para cirurgias ortopédicas em todo o país, com todas as complexidades que tem esse tipo de cirurgia. Em 2011 já teve impacto importante essa medida. Nós aumentamos em 114% o número de cirurgias ortopédicas realizadas pelo SUS no Brasil no ano de 2011, comparando com o ano de 2010. E agora, no ano de 2012, além de colocar mais recursos para esse esforço de redução do tempo de espera, o Ministério da Saúde autoriza as secretarias estaduais e municipais a inclusive pagar um valor maior do que a tabela SUS para alguns procedimentos de cirurgia ortopédica, e com isso, conseguindo atrair mais profissionais, mais serviços, mais hospitais, reduzindo as filas de cirurgia. Esses recursos já estão disponíveis desde o primeiro semestre desse ano e depende dos da secretaria estadual junto com as secretarias municipais aprovarem na comissão bipartite qual que é o plano de distribuição desses recursos, em que hospitais acontece esse esforço para a redução do tempo de espera, em que municípios acontecem. Como serão aplicados os recursos e o Ministério da Saúde acompanha essa aplicação, pensando exatamente nas pessoas que estão há meses esperando para uma cirurgia. E o que nos deixa mais feliz desse esforço concentrado nosso nesses dias, nessa semana, que reuniu é, o estado do Rio de Janeiro, o estado do Paraná, São Paulo, Rondônia e Pernambuco, foi, por um lado, mostrar a diversidade que nós temos nos hospitais no Brasil, os tipos de cirurgias que nós podemos oferecer no Sistema Único de Saúde, a variedade dessas cirurgias, a qualidade do trabalho dos nossos profissionais, dos médicos, das médicas, dos profissionais de saúde como um todo e das nossas instituições. Mostrar também como o cuidado de uma pessoa que precisa de uma cirurgia ortopédica tem que ser um cuidado que começa desde o acolhimento, da recepção, do diagnóstico, bem feito do procedimento cirúrgico correto e do acompanhamento depois da fisioterapia, a reabilitação, o melhor em casa como nós estamos fazendo em Caruaru e sobretudo sabemos de tantas histórias que vão ter a melhoria da sua qualidade de vida a partir dessa semana é, o Fogolin a nossa equipe técnica que foi em todos os hospitais anteriormente colecionaram um conjunto de histórias desde, desde esportistas que tiveram lesão do ligamento do joelho, que agora estão corrigindo a lesão do ligamento do joelho, desde crianças que já nasceram com algum tipo de deficiência física e estão agora podendo corrigir essa deficiência física, com isso tem uma melhor qualidade de vida, desde idosos que já viveram bastante, mas podem viver um pouco mais ainda, é, caminhando, fazendo atividade física, participando da Academia da Saúde, dos outros programas do Ministério da Saúde, até jovens que tiveram uma parte da sua atividade física interrompida por algum acidente, por algum trauma físico e agora nesse momento podem recuperar as suas atividades físicas e a melhoria da qualidade de vida. Por isso nós estamos muito felizes por essa ação demonstrar que é possível não só melhorarmos a vida das pessoas, melhorar a qualidade de vida, sobre reduzir o tempo de espera no sistema único de saúde, que é a grande prioridade do Ministério da Saúde. Então, bom trabalho a cada um de vocês. Eu vou acompanhar todas as atividades e cerimônias daqui de Brasília. Daqui a pouco estarei junto com a presidenta lançando uma ação importante para a prevenção nos acidentes do trânsito. Um grande abraço a todos e bom trabalho. A nossa imagem vai para o centro cirúrgico do Hospital dos Trabalhadores. Para a apresentação técnica sobre o mutirão em Curitiba, ouviremos o senhor diretor técnico do Hospital do Trabalhador, Alan César. Bom dia a todos, bem-vindo ao Hospital do Trabalhador. Meu nome é Dr. Alain, sou cirurgião, especialista em cirurgia de urgência e do trauma e mestre em clínica cirúrgica pela Universidade Estadual de Campinas, Unicamp. Atualmente, eu ocupo o cargo com muito orgulho e honra de diretor técnico dessa instituição. Estamos no centro cirúrgico eletivo do Hospital do Trabalhador, neste momento, finalizando uma cirurgia de prótese de quadril, prótese total de quadril, numa paciente com artrose do grave do quadril. Na sala ao lado, uma cirurgia de mão. Sendo realizado também num paciente, inclusive com necessidade especial, lembrando hoje do Dia Nacional da Luta do Paciente Portador de Deficiência. É, estamos também muito felizes por ter participado desse processo. É, houve um chamamento por parte do Ministério da Saúde e da Secretaria de Estado de Saúde. Mobilizamos as equipes com a participação de todos, efetiva, e conseguimos realizar. Acreditamos que no final do dia, hoje, copilando as informações, algo em torno de 85 cirurgias é, eletivas em ortopedia o que realmente minimiza o sofrimento desses pacientes é a impotência funcional, a dor e eu acho que mais do que falar da alegria desse processo com uma fala técnica, estatística, ou epidemiológica é perceber a alegria desses pacientes de ter vislumbrado suas a sua situação é, resolvida e a melhoria da sua qualidade de vida a equipe do Dr Renato Raad acabou de finalizar este procedimento e eu gostaria de ressaltar a qualidade da equipe que participa do processo, o doutor Renato, inclusive, ele é membro da Sociedade Brasileira de Traumatotopedia, é diretor regional da sociedade aqui no Paraná. A qualidade do material utilizado no procedimento, da sala cirúrgica e das equipes como um todo. Doutor Rodolfo, nosso anestesiologista, também membro da Sociedade Brasileira de Anestesiologia, e na sala ao lado o Dr. Luciano Drigo, que também é especialista em cirurgia da mão. É, a gente tem a impressão, inclusive, que neste processo todo nós pudemos desenvolver algo em torno de sete ou oito próteses de quadril, sete próteses de joelho, artroscopias de joelho, inúmeras cirurgias de retirada de material de síntese, outras tantos também de cirurgia de ombro, pequenos tumores ósseos, o que realmente deu aí uma expectativa muito boa para as equipes. Vamos falar um pouco do Hospital do Trabalhador. O Hospital do Trabalhador é um hospital, uma unidade própria da Secretaria de Estado da Saúde, e ela é fruto de uma parceria importante, entre a Secretaria de Estado, a Secretaria Municipal de Curitiba e a Universidade Federal do Paraná. É um centro de referência polo regional e estadual nas áreas materno-infantil, infectologia, saúde do trabalhador e trauma. Com relação ao trauma, virou centro de referência para todo o Paraná, graças à sua condição estratégica e, inclusive, de organização do seu pronto atendimento. O pronto socorro do trabalhador, quem visitar vai perceber que ele tem um facilitador muito grande no atendimento à vítima grave. Toda a estrutura necessária para o atendimento dessas vítimas estão disponíveis nas 24 horas e muito próxima uma da outra. Então você tem a sala de atendimento à vítima grave, o tomógrafo, o centro cirúrgico, ecografia, raios raio X e o próprio e o próprio entrada dos pacientes, quer de ambulância, quer de helicóptero. A vítima literalmente desce no telhado da sala de atendimento a a vítima grave, portanto, nós temos uma performance muito boa e rápida e com equipes capacitadas para atender essas vítimas, seja qual for a necessidade dela. Para acolher, inclusive, essas vítimas num segundo momento e atender a rede como um todo, e isso realmente depende de marcações de consultas que são agendadas pela Secretaria Municipal de Saúde de Curitiba, respeitando o Plano Diretor de Regionalização do Estado, nós temos estruturado também um ambulatório. Este ambulatório contém todas as especialidades para o atendimento desses pacientes, quer no segundo evento do trauma, quer em cirurgias, inclusive, eletivas, por problemas de artrose, por problemas de coluna, enfim. No ambulatório, os especialistas consultam esses pacientes agendados. Essas consultas e esses agendamentos são feitos em hora, profissional e consultório específico. Existem telões com luminoso que indica para o paciente, através de senha, qual o consultório que ele deve se dirigir e o profissional que vai atendê-lo. Neste momento nós temos três tipos de paciente. Temos um paciente que na avaliação ele tem uma atenção sensível ao cuidado primário, portanto ele é redirecionado à rede de atenção primária. Aquele paciente que no primeiro momento não tem uma indicação formal de cirurgia, ele é acompanhado com analgésico, fisioterapia e, e é observado com uma melhora ou não do seu quadro. E aquele paciente que já na avaliação inicial tem uma indicação formal de cirurgia. Tanto naquele indivíduo que não houve melhora do seu quadro clínico, como naquele que já tem uma indicação de cirurgia, esse indivíduo é preparado para o procedimento cirúrgico. Todos os exames são realizados, seja do ponto de vista específico da patologia, como também clínico. Ele é avaliado, se preciso, por especialista. Nós temos cardiologista, inclusive, para fazer avaliação pré-operatória. Passa pelo serviço de anestesiologia e o hospital conta é isso a é determinação inclusive do Conselho Federal de Medicina, com anestesistas no ambulatório para avaliação pré-operatória desses pacientes eletivos. E ele aí, a partir do momento que houve a indicação da cirurgia, ele é preparado para o procedimento cirúrgico. Quando ele retorna ao especialista já pronto para a cirurgia, esse preenche a sua autorização de internação hospitalar. E nós temos daí na recepção do ambulatório um setor administrativo que providencia essa liberação junto ao gestor municipal e prepara o doente para a cirurgia em si. Por uma decisão de gestão, o hospital conta com um serviço de apoio administrativo ao procedimento cirúrgico. Esse setor organiza os mapas cirúrgicos, prepara o doente do ponto de vista administrativo com todas as documentações que são necessárias, e entra inclusive em contato para mobilizar as, os materiais especiais que ele pode utilizar, órtese, prótese, osteossíntese, e ainda banco de sangue, reserva de vagas em UTI, enfim deixa todo o processo pronto para o ato operatório. Quando esse indivíduo, então, chega o dia da sua cirurgia, ele é convocado através do telefone no dia anterior, é orientado com relação a todas as necessidades que ele precisa para o seu procedimento cirúrgico. E, inclusive, nesse chamamento, ele já vem pronto para o procedimento. No dia da internação, ele se apresenta apresenta no setor administrativo da recepção. Ele é preparado e inclusive toda a documentação é levantada e ele recebe uma pulseira de identificação. Essa pulseira vai acompanhá-lo durante toda a sua permanência na nossa instituição. E ela é muito importante para que se possa rastrear esse paciente do ponto de vista de administração de medicamentos curativos e o processo cirúrgico como um todo. O hospital conta inclusive desde 2010 com um protocolo de cirurgia segura que tenha a intenção de fazer com que o indivíduo seja identificado, o sítio da sua cirurgia seja marcado, inclusive, e que se evite que eu o enterrado no lugar errado e com a cirurgia errada. São é, erros assistenciais que podem efetivamente ocorrer. Na verdade, é, uma vez internado o paciente então é deslocado ao centro cirúrgico, passa novamente por um contato anestésico aí para ver suas condições gerais, é operado. E é encaminhado à recuperação anestésica. A partir do momento que ele se recupera da anestesia, ele volta para o quarto, tem todas as suas orientações com relação ao pós-operatório imediato, recebe alta da instituição, já com o retorno marcado para o ambulatório, onde ele vai ser acompanhado, vai fazer fisioterapia, reabilitado e quando tiver a alta definitiva do ambulatório, ele aí sim consegue. É a sua recuperação da qualidade de vida e retornar às suas atividades laborativas, esportivas, enfim, que é o grande objetivo, é o objetivo maior de toda a equipe. Ah, lembrando, inclusive, que a gente tem e tem mesmo uma demanda grande, isso aí é multifatorial. Contar com procedimentos e situações como essa é muito importante. E essa participação do Ministério da Saúde, Secretaria de Estado da Saúde e Secretaria Municipal, ou seja, todos os entes e as equipes mobilizadas para um evento como esse é muito importante e a gente espera que ocorra mais vezes. Muito obrigado. Chamamos agora o município de Paraíba do Sul, no estado do Rio de Janeiro. Gostaria, primeiramente, de parabenizar o ministro Alexandre Padilha pela, pela iniciativa do, do Mutirão. É, de poder entender que existe uma compreensão do Ministério da Saúde com relação a todas as dificuldades e o aumento de demanda que nós temos enfrentado no nosso dia a dia. Isso é muito importante é, para nós aqui que estamos na ponta. É, gostaria também de parabenizar o Fogolim pelo esforço pelo empenho e pelo sucesso que tem sido esse mutirão, que, como o próprio ministro Padilha disse. Tem o objetivo de diminuir o tempo de espera da, dos pacientes na fila, que só nós que estamos na ponta, claro, e o Ministério, a gente consegue entender o sofrimento dessas pessoas. Queria cumprimentar também o prefeito de Paraíba do Sul, Gilberto Leal, o secretário municipal de saúde aqui de Paraíba do Sul, Emílson de Oliveira, o diretor executivo aqui do hospital, Dona Lindu, Arthur Rummel, e o representante do Ministério da Saúde, João Marcelo. Primeiro eu vou começar a falar da, da importância... Do, do mutirão aqui para nossa cidade, para o nosso estado. É, hoje nós temos, é, como o Instituto Nacional ele é em, no Estado do Rio de Janeiro, então existe uma fila de 19 mil pessoas aguardando cirurgia no Instituto Nacional e o Hospital Dona Lindu, em parceria com o Instituto Nacional de Trauma e Ortopedia, visa justamente diminuir o tempo de espera desses pacientes na fila. E ações iguais a essa, que nós conseguimos, é, no nosso caso aqui, um aumento de 10% da produção do hospital no mês, é, tem uma importância muito grande para poder diminuir é, o tempo desse, dessas pessoas na, na espera da sua cirurgia. Como é que é o fluxo aqui do, do paciente em Paraíba do Sul? Ah, todos os municípios do estado estão interligados à Central Estadual de Regulação, é, o paciente deve procurar inicialmente o ortopedista de seu município. Ah, tendo sido indicada a cirurgia ortopédica, a secretaria municipal respectiva encaminha o nome desse paciente ao sistema estadual de regulação. É, o sistema estadual de regulação marca a consulta aqui no hospital em Paraíba do Sul. O paciente então, o município traz esse paciente. E confirmando a indicação cirúrgica, esse paciente ele faz no, no ato da primeira consulta os exames de sangue, a, o risco cirúrgico e retorna ao seu município aguardando ser chamado para o procedimento cirúrgico. O tempo médio das, das várias especialidades aqui no hospital para realização da cirurgia vai de dois a três meses, com exceção do, da cirurgia de joelho que está um pouco mais alto que isso. A nossa dificuldade, porém, é que essa primeira consulta, é, em determinadas especialidades, já estão em 1.500 no grupo de joelho, 1.200 no grupo de coluna. E isso gera é, um pouco de desconforto para a gente aqui. Esse paciente, lembrando que todo esse sistema é informatizado né, o, o sistema estadual de, de regulação e a partir do momento que o paciente. É internado aqui, na, na, quando ele é chamado para cirurgia, ele vai para o setor de internação. No setor de internação, ele é avaliado por um médico, interna sempre um dia anterior, no dia seguinte é feito a realização do procedimento, e a alta depois é dada de acordo com a, com a, com a possibilidade, com a necessidade de se realizar a alta hospitalar. Nós, inclusive, como já trabalhamos numa capacidade, é, nós realizamos 300 cirurgias de ortopedia mês aqui. E para poder é, auxiliar nesse mutirão, nós começamos o mutirão dois dias antes, no sábado né, e no domingo, e vamos terminar dois dias depois, no sábado e no domingo, visando é, o que o ministro disse, aproveitar os finais de semana e os horários ociosos que existem para que possamos diminuir as filas. A nossa estrutura hospitalar aqui é, é. Contamos com toda a estrutura necessária para a realização dos procedimentos. Banco de sangue, é, inclusive o hospital, é, nesse mês foi acreditado, nós somos um hospital acreditado. O banco de sangue, do equipamento, microscópio, intensificador de imagem, os artroscópios, a, a tomografia, a, temos uma parceria com o município de Três Isos e em pouco tempo teremos a ressonância. Então, da estrutura hospitalar do ambulatório, inclusive as imagens, todo o sistema aqui é de prontuário eletrônico, inclusive as imagens já estão passando para também serem digitalizadas e ficar tudo em digital. O quantitativo de cirurgias realizadas aqui, nós tínhamos uma meta de 104 cirurgias, já realizamos, até a data de ontem, em torno de 80%. É, lembrando que o nosso mutirão continua hoje, sábado e domingo. E, e é isso. Obrigado. Bom, agora nós vamos chamar o município de Porto Velho no Estado de Rondônia. Lá nós vamos ouvir o senhor secretário de Estado de Saúde Rondônia, Gilvan Ramos, quem vai falar agora com vocês. Doutor Juvan, a palavra é sua. Quero cumprimentar o Luiz Odorico, secretário de Gestão Estratégica. Né? É, cumprimentar aqui também, do meu lado, o doutor Geraldo, o doutor Tito, o do doutor Josafá Marreiros, que é um patrimônio da FUNASA aqui no estado de Rondônia, o diretor do Hospital de Base, que está aqui do meu lado, o Jean, e o Rui Valdo, aqui da representação do Ministério da saúde. Essa ação é muito importante para o estado de Rondônia. Essa parceria do estado de Rondônia, a Secretaria de Estado de Saúde, e o INTO, vem proporcionar aqui o um maior conforto aí na cirurgia de alta complexidade dos nossos pacientes que estão aqui no estado de Rondônia. É, redução de custo para o estado. Se o estado, o estado hoje nós não temos é, os especialistas para realizar esse procedimento de alta complexidade, né, prótese de, de quadril, e o estado eh, quando do deslocamento desses pacientes para outro estado, o estado teria que arcar com despesas com passagem aérea para o paciente, para o acompanhante, ajuda de custo. Então é uma ação aí que vem beneficiar aí os pacientes que estão aqui no estado de Rondônia. Os pacientes da mesma forma ele é pela nossa central estadual de regulação de alta complexidade. Após esse cadastramento é enviada essa listagem para o INTO e o médico regulador do INTO faz a análise é, das condições de cada paciente e marca assim uma, uma consulta, né, uma consulta de avaliação. E aí nós fomos beneficiados hoje com, uma, com a finalização desse mutirão, hoje na sexta-feira aqui em Porto Velho com cirurgia de 25 pacientes praticamente aí zerando a fila de espera de paciente aqui no estado de Rondônia. Hoje nós temos poucos pacientes aí aguardando essa cirurgia de alta complexidade. Saudar também o ministro Padilha que esteve aqui neste mês de, de setembro inaugurando duas UPA aqui no município de Porto Velho. Eu quero neste momento agora é, convidar aqui os presentes. Nós vamos se deslocar aqui ao leito hospitalar e visitar aqui os pacientes que já foram operados que está em fase aí de receber a alta hospitalar para retornar para os seus lares. É interessante essa parceria é, com o INTO, isso vem beneficiar e trazer um maior conforto aí para todos os nossos pacientes do estado de Rondônia. Nós temos pacientes aqui de vários municípios do estado de Rondônia, nós temos pacientes aqui de Montenegro, Alvorada, pacientes é, de Paraná, então são cidades que têm aproximadamente aí 450 quilômetros aí distante da nossa capital, Porto Velho, Estado de Rondônia. Essa parceria vai continuar com o INTO, vai continuar uma parceria que deu certo. Já é a segunda vez que o INTO se desloca aqui no nosso Estado de Rondônia aqui nesse ano de 2012. Nós sabemos do compromisso do INTO de ajudar a reduzir essa fila, essa fila hoje por Dia de alta complexidade, não só aqui em Rondônia, mas também aqui no Brasil. Saudar a todos e dizer que nós estamos muito satisfeitos com essa ação do INTO realizada aqui em Porto Velho e que trouxe o maior conforto para os nossos pacientes. Nossos pacientes não precisou se deslocar a outro estado da federação para fazer esses procedimentos cirúrgicos. Bom dia a todos. Agora, nós vamos para o município de São Paulo, no estado de São Paulo. A apresentação técnica será feita agora pelo chefe do corpo clínico do Instituto de Ortopedia e Traumatologia do Hospital das Clínicas da Faculdade de Medicina da Universidade de São Paulo, Jorge dos Santos Silva. Doutor Jorge, a palavra é sua. Gostaria de agradecer a possibilidade de estar participando desse mutirão e registrar aqui a presença do nosso professor titular do Instituto de Ortopedia e Traumatologia, o professor Tarcísio, ela é pessoa de Barros Filho, além do nosso diretor executivo, o Dr. Walter Sintra. Foram pessoas que contribuíram muito para que esse mutirão se tornasse uma realidade. Esteve presente aqui até alguns minutos atrás o secretário estadual de saúde, professor Giovanni, que participou da, da solenidade de abertura é, da, do mutirão. O Instituto participou desse mutirão. Tem participado desde o início do mês de setembro. Nós temos realizado até agora 37 cirurgias. Ainda serão realizadas no dia de hoje sete cirurgias e nos próximos sábado, esse próximo e o outro sábado ainda mais nove cirurgias serão realizadas. Nós completaremos no mês de setembro 54 cirurgias. Eletivas. Isso contribui muito para aliviar a nossa fila de espera, tanto do município quanto do estado. Todos os pacientes que aqui chegam vieram encaminhados pela Secretaria Estadual de Saúde, os pacientes foram matriculados na nossa instituição, o que garante a esses pacientes toda a continuidade do seu tratamento, desde a cirurgia, segmento ambulatorial e principalmente a reabilitação, que é uma etapa tão importante quanto a realização do ato cirúrgico. Além de procedimentos de alta complexidade, como substituições articulares, próteses de quadril, próteses de joelho e cirurgias de reconstrução ligamentar, como a que nós estamos acompanhando, podemos acompanhar agora que está sendo realizada no nosso centro cirúrgico, foram realizadas também cirurgias em pacientes portadores de deficiências, pacientes com sequela de paralisia cerebral ou de deformidades congênitas. 20% das nossas cirurgias contemplaram esses estes pacientes, com esse perfil de problemas. Isso, obviamente, beneficia muito não só os aos pacientes, como também a família desses pacientes que vivem angustiada por não ter o seu problema, o problema do seu ente querido resolvido essa essa esse mutirão só e a, e a facilidade com que essa portaria do Ministério da Saúde fez com que nós conseguíssemos aliviar a, a fila de espera e mostra que esta instituição de alta complexidade tem capacidade de aumentar a sua produção, o que nós conseguimos fazer em 10% do número de cirurgias realizadas nesse instituto. Em média são 650 cirurgias realizadas por mês, tanto de alta complexidade quanto de média complexidade. Temos capacidade de aumentar esse movimento cirúrgico, contribuindo então para a diminuição do tempo de espera das cirurgias eletivas em ortopedia. Muito obrigado. Agora nós vamos para o município de Caruaru, no estado de Pernambuco. As imagens serão apresentadas da residência da paciente. Taíne Almeida Gomes, de 17 anos, em Vila Teimosa, bairro Vassoral, integrante do programa Melhor em Casa. A apresentação técnica será feita pela senhora secretária municipal de saúde de Caruaru, Maria Aparecida de Souza. Senhora secretária, a palavra é sua. Estamos aqui na Vila Teimosa, né, na residência da paciente Taíne, que se submeteu recentemente a uma cirurgia ortopédica eletiva. Dentro do, do programa de mutirão de cirurgias eletivas do Ministério da Saúde, que vem sendo feito por todo o terno, território nacional, em parceria com os governos estaduais e municipais. É, Tayane é uma das 166 pacientes que vem sendo acompanhada em Caruaru pelo programa Melhor em Casa. Né, esse programa permitiu que os pacientes tenham alta precoce do hospital e possam fazer a assistência domiciliar, acompanhado por uma equipe. No caso de Tayene, ela junto com mais sete pacientes atualmente de, eh, adivinhos de cirurgias ortopédicas, elas estão fazendo esse tratamento em casa, acompanhada por uma equipe composta pelo médico, enfermeira, técnicos de enfermagem e uma fisioterapeuta que nesse momento está acompanhando a paciente. E essa equipe, ela também tem uma equipe de apoio né, que eventualmente pode ser acionada com um nutricionista e assistente social é um é um programa que tem uma série de benefícios porque ele permite que a paciente possa ter uma alta precoce né? então ela tem tem benefício porque ela vai estar no conforto do seu lar tendo todo o tratamento especializado que faria num hospital mas isso reduz o risco de infecção hospitalar né? tira ela de um ambiente impessoal, e ela passa a ser acompanhada pela equipe na sua casa com o carinho da sua família e no caso específico de Taiane, ela tem um filhinho de um ano de idade e certamente se ela ficasse no hospital nesse período, ela não teria né, a, a convivência com o seu filho. Então, Taiane, que nesse momento está se submetendo a uma sessão, ela é uma paciente típica né, do, do programa Melhor em Casa, porque ela vem evoluindo com bastante rapidez, né, sem intercorrências. É, não precisa daquela quantidade de procedimentos e de medicamentos que provavelmente teria no hospital e está sob os cuidados de uma equipe que se articula em rede, tanto com a atenção primária como a média e alta complexidade. É, na questão também de é, empoderar o paciente do ponto de vista de, de, da sua autonomia e, da, e de humanizar o atendimento. Então, a gente gostaria de agradecer né, o empenho com que essa equipe. Nós temos em Caruaru três equipes de atenção domiciliar. É, essas equipes elas têm, uma, têm uma média de atendimento de 60 pacientes. Esses pacientes são acompanhados, por exemplo, no caso de Tayene, inicialmente ela fazia curativos diários com a equipe. Né, a cuidadora de Tayene, que é uma pessoa da sua família. Já aprendeu a fazer esse curativo e a equipe, nesse momento, né, faz o acompanhamento e a avaliação dos procedimentos. E a ideia é que a paciente passe né, a ter uma, uma, um cuidado do seu cuidador, para que no futuro ela possa, inclusive, ter alta do atendimento domiciliar para que outro paciente possa ser incorporado. Um outro benefício desse programa é que, ao ter alta precoce, a gente permite que haja uma rotatividade maior de leitos e pacientes que hoje superlotam as nossas emergências possam ser atendidos, como é o caso do nosso hospital do Agreste, um hospital regional, que faz as cirurgias, tanto eletivas como de urgência de ortopedia. É, por fim, eu gostaria de agradecer ao ministro Alexandre Padilha, né, aqui representado por sua equipe, Dr. Eider Pinto, diretor da atenção básica, e doutor Giliati, da Secretaria Executiva do Ministério, pelo empenho com que eles vêm né, conduzindo esse programa no nível nacional. E dizer ao ministro, ao ministro Padilha que a gente, em Caruaru, tem um carinho muito especial pelo ministro e pela presidente Dilma, pelo empenho com que eles vêm desenvolvendo ações para consolidar o sistema único de saúde. E dizer para a presidente Dilma que nós, aqui em Caruaru, temos. É, perseguido com obsessão. É, a gente sabe que isso é uma coisa que ela vem dizendo para a sua equipe: a melhoria da qualidade e a humanização dos serviços de saúde, do sistema de saúde. Muito obrigada a todos. Ouviremos agora o senhor secretário de Estado de Saúde do Paraná, René José Moreira dos Santos. Bom, quero saudar. Na pessoa, o doutor Odorico, ministro de Estado da Saúde, Alexandre Padilha. É, saudar, em especial, o Odorico pela, pela visita, né, pela presença aqui em Curitiba. É, saudar aqui os componentes da mesa, a Eliane, secretária municipal de saúde de Curitiba, é, o Gessi, nosso diretor do Hospital do Trabalhador, o doutor Charles London, diretor das idades próprias, Quero dizer a todos aqui que para nós é de uma fundamental importância esse momento, né, porque olhando todos esses depoimentos é, e vendo ao fundo sempre a marca do SUS, nós conseguimos compreender a extensão que é o Sistema Único de Saúde para toda a população brasileira, um sistema que atinge a todos os brasileiros, com uma universalidade em termos de população inigualável no mundo. Dizer que, no caso específico aqui do Hospital do Trabalhador, e aí falo na pessoa do GCI, é, para nós é uma honra e uma oportunidade também de mostrar o trabalho que esse hospital tem feito para Curitiba, para a região metropolitana, para o estado do Paraná. Enaltecer que esse Hospital do Trabalhador é um hospital público, que trabalha em parceria com a Secretaria de Estado da Saúde, Secretaria Municipal de Saúde. Universidade Federal do Paraná esteve aqui presente o nosso reitor. Quero aqui também agradecer a presença do Dr. Paulo, da Fundação da FUMPAR, cuja parceria permite que esse hospital funcione e que dê as mostras de que é possível fazer no sistema de saúde um atendimento de qualidade e eficiente. Especificamente em relação à questão das cirurgias eletivas, o governo do estado do Paraná desde 2011 tem buscado ampliar o acesso e diminuir o tempo de espera, como foi colocado pelo nosso ministro. Que talvez esse seja as grandes questões que o nosso usuário do SUS sempre nos coloca quando se fala a questão da saúde pública. Nós temos o grande desafio de diminuir o tempo de espera, de ampliar o acesso e de melhorar a qualidade. E nesse caso específico da tá questão das cirurgias eletivas, uma área importante porque como vocês observam e puderam observar nos relatos, quando nós possibilitamos o acesso à cirurgia eletiva ortopédica, por exemplo, nós estamos dando a possibilidade inclusive da melhoria da qualidade de vida e de principalmente para que as pessoas retomem as suas atividades, né, dentro da sociedade de uma forma completa. Quero dizer que no caso das cirurgias eletivas, essa resposta é fundamental, porque sem dúvida alguma nós vivemos no país uma epidemia Principalmente na questão da violência do trânsito, nos acidentes relacionados a motos. E o serviço público tem que estar preparado, tanto para fazer o processo de prevenção e promoção da saúde nessa área, mas também nos casos em que ocorram esses acidentes, estar preparado não só para o primeiro atendimento de urgência e emergência, mas para o chamado segundo tempo para aquelas condições que sejam necessárias dar para esses pacientes poderem ficar completamente reabilitados. Dizer que o Estado do Paraná, desde o ano passado, quando da publicação da portaria que trata das cirurgias eletivas, se organizou de forma a poder ter a melhor atuação em relação a isso. E desde outubro do ano passado até junho desse ano, em cirurgias eletivas, o Estado do Paraná, numa ação dos municípios e do governo do Estado, já realizou 42 mil cirurgias eletivas. E vai buscar atingir a meta, até o final do ano, de 60 mil. Cirurgias eletivas. Com o apoio do Ministério da Saúde, com a ação executiva dos municípios, com o apoio do Governo do Estado do Paraná, com certeza, Dorico, nós queremos, logo no início do ano, estar discutindo um segundo momento, na medida em que nós sabemos que o Estado do Paraná tem tido um excelente desempenho nessa área e, com certeza, poderemos contar com o apoio, com certeza, do apoio do Ministério da Saúde. Dizer que, em relação às cirurgias ortopédicas, Recentemente, o governador do estado, do Paraná Beto autorizou a aquisição de 6 milhões de reais em órtese e prótese, justamente para que nós possamos ampliar mais ainda o acesso à questão das cirurgias ortopédicas, entendendo que a questão da órtese tem sido, sem dúvida alguma, um fator também preponderante no acesso a essas cirurgias. Para encerrar, eu queria aqui parabenizar a equipe do Hospital do Trabalhador. Porque, sem dúvida alguns recursos financeiros são extremamente importantes, a infraestrutura é importante, mas, sem dúvida alguma, são os trabalhadores do hospital que fazem esse, essa possibilidade de as pessoas serem atendidas. E, para nós, ver né, o envolvimento do hospital, aqui na pessoa do GC, da sua direção, dos seus diretores, dos seus funcionários. Você pode ter certeza, Durico, o pessoal realmente aqui se dedicou ao máximo. E né? eu acompanho muito o Hospital do Trabalhador há muito tempo e vejo que o Hospital do Trabalhador cada vez mais se supera. E nós queremos para o Hospital do Trabalhador dar saltos de qualidade. E temos absoluta certeza que contaremos com a parceria do Ministério da Saúde, inclusive, para preparar o Hospital do Trabalhador para estar é, apto a ser o Hospital da Copa em 2014. Né? com a ampliação do atendimento de urgência e emergência, mas também com a ampliação de outras vocações que o hospital tem, por exemplo, na questão da gestação de alto risco. Para encerrar dizer que para nós é importante esse tipo de ação do mutirão dessa semana, mas que nós vamos perseguir permanentemente aquele grande objetivo que é atender ao nosso usuário no menor tempo possível com a maior qualidade possível, mas principalmente resgatando toda essa história, pessoal, porque isso que significa na prática todo o esforço que nós queremos, podermos ouvir a história pessoal dessas pessoas dizendo que o sistema de saúde lhes atendeu e que elas estão satisfeitas e que isso permite que elas tenham qualidade de vida. Eu quero agradecer a todos que estão aqui presentes e principalmente agradecer aqui na pessoa do Dorico o ministro Alexandre Padilha, que tem tido uma grande sensibilidade em relação à questão toda da cirurgia eletiva, com ampliação significativa de recursos para essa ação. Muito obrigado a todos. Senhoras e senhores, para o encerramento, com a palavra o senhor secretário de Gestão Estratégica e Participativa do Ministério da Saúde, Luiz Odorico Monteiro de Andrade. Bom dia a todos e a todas. Saudar meu querido amigo Renê Moleira dos Santos aqui. Em nome dele, saudar os demais secretários de Estado que estão presentes nessa grande rede nacional em função desse mutirão. Saudar também os técnicos da de Estadual de Auto Saúde aqui presente. O magnífico reitor que teve que sair, mas em nome dele quero saudar as universidades brasileiras que recentemente foi publicada semana passada a portaria do Reuf, né, e é uma preocupação do Ministério da Saúde, do Ministério da Educação, a reestruturação dos hospitais universitários, isso é um grande desafio, a reestruturação, a redefinição, a reinserção dos hospitais no contexto de um sistema nacional de saúde escola, né, e aqui sem dúvida nenhuma a parceria vai para além do Hospital Escola, que o hospital está aqui também em parceria com o Hospital do Trabalhador na gestão. Saudar o Gessi Júnior, e em nome dele também saudar os, todos os trabalhadores aqui do Hospital do, do Trabalhador, né e dizer do que é, eu estava conversando com ele aqui, eu estava vendo aqui algumas contas, né? são 1.500 cirurgias por dia, por mês. Daí o quê? Cinco, em média, 50 por dia, se você for... É uma mobilização, né? e nada pode dar errado. né é, o, a, a nossa estrutura da saúde é de uma complexidade que poucas pessoas têm noção. Né? Não é à toa que, se a gente for avaliar aí o debate que nós estamos acontecendo nesse país, de norte a sul, de leste a oeste... A saúde domina as grandes preocupações. E, e, e é uma queixa da população sempre a saúde. Né? E, às vezes, se você for para a análise rasa, você acha que é porque é, não tem. Mas se falta é porque tem. Essa é a construção da dialética. Né? Imagine um hospital que faz, em média, 50 cirurgias. São 50 equipes mobilizadas. São vários pacotes cirúrgicos que você mobiliza em cada cirurgia dessa todo o preparo do paciente antes da cirurgia, todo o preparo do paciente depois da cirurgia, tá certo? E o acompanhamento e o segmento, Porque isso teve a porta de entrada, que é o ambulatório, e tem a porta de saída, que é depois o segmento, na reabilitação, e no monitoramento. Então, parabéns hospital, e que nós estamos batendo a sua porta agora para que além das 1500 que vocês têm que fazer na rotina mensal, tem que agora aderir o nosso mutirão. Então, somos gratos aqui a vocês. Parabéns, e muito importante. Saudar o Charles Lono, que é diretor das unidades próprias da Secretaria Estadual de Saúde, minha querida amiga Aliane Schumata, que é nossa secretária, né, líder é, da, do nosso movimento, os dois aqui. Eu estou dentro aqui de duas grandes lideranças nacional do Paraná, né, que o Miquel não fica com ciúme, mas o Renê, né, <laughs> mas o René, que é um. É, mais do que um secretário de Estado, é também um consultor permanente do CONAS. O CONAS não, toma, não decide nada se não tomar bênção Renê. Viu? E o CONAS é a Eliana, que já é um, quase que um império do Paraná, porque o Nardi, que é o presidente lá, do, lá de, de Maringá, né? e a Eliana aqui. Saudar uh, Raul Henrique, superintendente estadual da Fundação Nacional de Saúde, que está aqui presente. Saudar o Guilherme Graciano, presidente do Conselho Estadual de Saúde, e saudar o seu Luiz, que está lá na reabilitação, que é o presidente do Conselho, seu Luiz é, Pinheiro, né, que é um grande militante, agitador do movimento de conselhos no país afora, está lá na reabilitação aqui do, do Hospital do Trabalhador, fazendo sua fisioterapia. Um usuário, literalmente, do SUS e do Hospital do Trabalhador. E chamou lá as, as trabalhadoras, as. Anjos da dor, né? Quer dizer, que está lá e sai daqui sem dor. Muito bem, seu Luiz. Fomos lá, fizemos esse fraga com ele lá. Saudar a Carmen Cristina, que é presidente da Associação Brasileira de Enfermagem. Cadê a Carmen? Saiu, né? Mas é outro. É... A anterior da Carmen, que era presidente da, da BEM, foi a, a Gorete, né? E que foi quando eu era presidente quando nascemos. A Gorete era o Paraná, como sempre, né? Conselho de Enfermagem também, é isso. Saudar o Alain César, que estava lá, né, que é o diretor técnico do Hospital do Trabalhador. E queria aproveitar e saudar aí a todos os representantes do Ministério, na pessoa do meu querido amigo Fogolin, que lidera esse trabalho tão importante. Veja só, eu acho que muita coisa já foi falada pelo, pelo ministro Alexandre Padilha. Eu acho que o que nós tivemos hoje aqui é uma vivência técnica da complexidade desse sistema. Mas eu queria rapidamente querer fazer uma pequena reflexão sobre a questão do acesso. Né? O que, o, os sistemas universais e o acesso. O acesso e o SUS. Eu diria que nós vivemos a década de 70 construindo um modelo, o um discurso da reforma sanitária brasileira. A década de 80, nós conseguimos cravar na Constituição brasileira um dos sistemas mais generosos de saúde do mundo. Nós somos o único país com mais de 100 milhões de habitantes com um sistema universal. E o conceito de saúde que está plasmado no artigo 196 é um dos mais generosos das constituições do mundo de sistema universal. Porque ele não trabalha com saúde como ausência de doença. Ele trabalha a saúde como qualidade de vida. Ele trabalha a saúde Ligado aos determinantes e os condicionantes da saúde. E que o Estado tem que desenvolver políticas públicas para garantir à população, inclusive, a redução do risco de adoecer e de morrer. O fato do ministro Alexandre Padilha estar hoje com a presidenta Dilma discutindo acidente de trânsito é porque está plasmado nesse conceito que o Estado tem que prover políticas públicas nesse sentido. A Outro, na década de 90. Nós fizemos a descentralização da saúde. Ali era o um SUS batendo nas portas das pessoas, dizendo que ele existia. Foi a estruturação do Estado brasileiro. Eu, que sou nordestino, acompanhei em vários municípios do Nordeste a estruturação do Estado a partir da saúde. Porque foram naqueles municípios que elaboraram os primeiros planos municipais de saúde que deram o um diagnóstico pela primeira vez de como nasciam e morriam as pessoas naqueles municípios. Esse processo de organização do SUS era também a organização do Estado brasileiro. Ali nós estávamos alargando a base do Estado. Renê, eu sempre digo, algumas políticas públicas, elas alargaram a base do Estado. O ensino fundamental, a universalização do ensino fundamental, a aposentadoria rural, a loas, com a, o benefício da ação continuada e o sistema único de saúde, com toda a sua estrutura criada, alargamos a base do Estado. Isso foi a década de 90. E agora nós temos um sistema que está maduro, já um sistema com mais de 20 anos. E agora ele começa a ser, inclusive, vítima do seu sucesso. Porque as pessoas garantiram acesso, elas tiveram acesso. Junto com isso, nós tivemos algumas coisas muito importantes. Primeiro, o envelhecimento da nossa população. A expectativa de vida aumentou. Isso fruto do sistema. Nós somos vítimas do nosso sucesso. Todos os sistemas universais de saúde do mundo têm no acesso o grande desafio. A Inglaterra, essa questão do acesso é tão forte que precisou de um, um ato da rainha. Para discutir o tempo de espera. Nós temos um fator de confusão no Brasil em relação ao acesso que os outros sistemas universais não têm, que é a famosa dupla porta. Pela nossa característica, pela nossa história, o sistema inglês, praticamente todos os hospitais são públicos e não tem o sistema suplementar que a gente tem. O sistema canadense, eu ouvi um professor meu e depois fui lá ver ele dizia assim o problema da prótese quadril na Inglaterra é que o professor da faculdade de medicina entra na fila isso faz um tensionamento como nós construímos um sistema que tem duas portas você tem uma porta de pressão da classe média que tem o seu sistema suplementar e você tem uma porta do SUS só que como nós estamos aumentando muito o acesso em todos os sentidos, hoje, o grande desafio do acesso bateu na nossa porta em todos os sentidos. Eu quero dizer que nós não temos mais nenhuma crise em relação à existência do sistema. Nós temos que melhorar. E o acesso no caso da saúde, ele é um imperativo ético. É outro desafio. Por quê? Porque na hora que você tem a suspeita de um diagnóstico de câncer, só sabe o que é que tem na cabeça de uma pessoa que tem um diagnóstico de câncer e que ele não está ainda no acesso à cirurgia, acesso à quimioterapia, à radioterapia, quem sente. Então, a mesma coisa quando você está destinado a fazer um determinado procedimento, que você sabe que aquele procedimento vai melhorar a sua qualidade de vida, mas que você vai ter que esperar três meses, quatro meses, cinco meses, um ano, dois ou três anos. E esse é um grande desafio dos sistemas universais. O Canadá, a catarata, eles chegam a ter fila de cinco anos também. Nós, praticamente, nessa área não temos. Eu quero dizer com isso que esse mutirão, esse conjunto de, de mutirões que nós estamos fazendo do Ministério da Saúde, através dos estados e municípios, é sem dúvida nenhuma um caminho sem volta, Renê e eu não tenho dúvida que a mesma capacidade e competência que nós tivemos que nesse país fazer as campanhas de vacinação e temos hoje o maior programa de vacinação do mundo nós, um dos melhores sistemas de, de vacinação isso é uma conquista um orgulho nosso nós vamos também pegar essa tecnologia e adotar nesse sistema com a cara de cada município com a cara de cada estado com a incorporação tecnologia e nós temos que aproveitar isso também para entender os nossos vazios sanitários. E através dos mapas sanitários, das regiões de saúde, estrategicamente a gente ir construindo planos de preenchimento disso. E aí aqui eu queria, não sei quantos residentes vocês têm aqui. Quantos? Residentes. Nós recebemos 95 residentes ao longo do ano de várias faculdades. E, e, e daqui? Nós temos no momento 22. 22 o que eu quero dizer com isso que o outro grande desafio para o acesso acesso como imperativo ético isso nós temos que ter sempre esse desconforto de como gestor do que, é que nós podemos fazer para melhorar o acesso em tempo oportuno porque o nosso sistema é muito exigente primeiro universal todos têm acesso depois o padrão de integralidade o que é que todos têm acesso isso é uma questão que nós temos que garantir o quê? Também não dá para dizer que dá acesso não dá para fazer tudo para todos. E aí é a questão da equidade e da integralidade. Inclusive com tecnologia disponível, com capacidade resolutiva. A outra questão é a universalidade, o acesso em tempo oportuno, em tempo adequado, que salva uma vida, que melhora a qualidade de vida. E sem dúvida nenhuma, quando o ministro Alexandre Padilha tem colocado isso como um desafio nosso, e ele pessoalmente, a presidenta, tem acompanhado também, todos esses mutirões são discutidos com a presidenta, é um desafio de que a gente construa uma cultura que nós temos que, dentro do nosso sistema, com o papel do Ministério da Saúde no processo, dos estados e nos municípios, a gente possa é, reduzir o tempo de espera das pessoas em todos os sentidos. E aí, o grande desafio para isso também é a questão dos, dos profissionais. Nós temos que ter, enfrentar a questão da falta de médicos. 57% da população brasileira, quando perguntada qual é o maior problema de saúde da população, é a falta de médicos. E aí, nós não estamos falando do médico de família, que também falta. Só hoje nós temos mais de 6 mil equipes sem médico de família. Mas na área da ortopedia, o grande desafio. Eu, um dos meus primeiros alunos que se formou lá na nossa Faculdade de Medicina Sobral, queria fazer ortopedia. Aí eu liguei para o Sérgio Corso na época para fazer o, o eletivo dele lá na ortopedia do INTO. E aí eu dei um desafio para ele, disse, olha, você vai fazer o eletivo. Aí depois eu fui fazer o eletivo, vou fazer residência, professor. Foi, a residência passou, e eu disse a ele, você tem um desafio. Você vá, faça a residência, mas você tem que aprender a fazer acetábulo. Porque o procedimento de acetábulo no Ceará só é feito praticamente no hospital nosso de trauma de Fortaleza. E eu diria, nós temos que interiorizar... Todos os procedimentos. Eu estou colocando, veja que um procedimento desse pode sacrificar em algumas pessoas, em um estado de 8 milhões de habitantes, só um único hospital fazer. Então, esse é um limitante do acesso. Você pode ter o dinheiro, você pode ter a estrutura, mas se não tiver o trabalhador, o recurso humano, um médico com capacidade, habilidade, para fazer aquele procedimento, você não faz. Eu depois fui lá no Itu visitá-lo lá, até fiquei feliz, porque disseram, não, aqui é um menino de ouro, um residente nosso, muito bom, e já está, voltou para Sobral e está lá. Eu até, não, professor, nós estamos aqui preparando, mas vamos fazer. Então, eu já estou monitorando. O que eu quero dizer com isso? Esse é o grande desafio nosso. Vou só dar outro exemplo. O Ministério da Saúde, agora o ministro Alexandre Padilha, nessa perspectiva, nós incorporamos ao sistema duas novas drogas para acidente vascular cerebral. Essas duas novas drogas, até 2014, elas vão custar ao sistema aproximadamente 500 milhões de reais. Mas qual é o grande desafio para que as pessoas tenham acesso a essa droga? É ter um neurocirurgião, ter um neurologista, com capacidade, de, em até três horas, você suspeitar de um AVC, fazer o um diagnóstico diferencial e definir o um projeto terapêutico para aquele acidente vascular cerebral, se ele é isquêmico, se ele é hemorrágico. Qual é a definição e se ele vai se beneficiar daquele procedimento terapêutico? Para isso, nós precisamos aumentar a quantidade de neurocirurgiões nesse país, de residências, de profissionais. O que eu quero dizer com isso? Que o acesso, o conceito de acesso, ele é polissêmico. O conceito de acesso é complexo. E o mutirão faz parte de umas estratégias que nós estamos usando, através da presidenta Dilma, o esforço dela, que ela fica incomodada, porque ela acompanha as filas ela discute exaustivamente e o ministro Alexandre Padilha que faz sistematicamente com a gente semanalmente checklist dos grandes desafios no acesso ao sistema. Por isso, eu quero aqui, em nome do ministro Alexandre Padilha, em nome do Ministério da Saúde, agradecer aos estados e municípios que estão aderindo ao processo do mutirão, aos trabalhadores e trabalhadoras de todos esses hospitais que estão envolvidos hoje em todos esses municípios nesse processo e dizer que ainda temos muito que fazer, mas são com uma estratégia como essa que nós vamos cada vez melhorando a credibilidade do nosso sistema, aprimorando e melhorando a qualidade de vida dos nossos brasileiros e brasileiras. Muito obrigado. Você acompanhou o mutirão de cirurgias ortopédicas promovido pelo Ministério da Saúde. A estratégia faz parte da Política Nacional de Acesso aos Procedimentos Cirúrgicos do Governo Federal. Uma portaria publicada pelo Ministério aumentou o número de cirurgias de média complexidade de 88 em 2010 para 713 em 2012. As cirurgias ortopédicas estão entre as mais procuradas no Sistema Único de Saúde. Foram liberados 650 milhões de reais aos estados e municípios para a realização das cirurgias eletivas. Continue na NBR, a TV do Governo Federal.